Hoje é dia 19 de junho, hoje é dia dos pais aqui nos Estados Unidos. Né, filho? Vamos lá dar feliz dia dos pais pro papai. Vamos lá. A gente fez um café da manhã pra ele. Deixa eu mostrar. Nossa, achei que a gente ia dar de Natal pra ele. O pai número um, né? Number one. Ele fez uma torrada pra ele. Mas vamos lá acordar o papai primeiro? Ó, a vovó tá aqui. Você quer tomar café com o papai? Eu vou pegar a banana dele. E aí, irmão? Feliz dia dos pais. De nada. O papai, amor. Você quer um pedaço do pão? This book belongs to I love you, Daddy. Olha o urso, Lucas. Que lindo. Deixa eu filmar aqui, só aqui de perto. Olha só. Muito legal. Esse é meu. Yeah. Olha só a abelha. Olha a abelha. Esse livro é tão legal, né, minha senhora? Lindo demais. História. Olha a abelha ali em cima do osso. Olha que mulher aqui tá comendo. Dia de domingo, 8h46 da tarde. Da tarde? Da manhã. Da manhã, dia 19 de junho. Da tarde. Filma eu que sou bonitão aqui. Calma aí. Tá todo mundo listrado hoje. Meu pai, de listra. Corsinho. Cornão. É. Eu tô bem bonito hoje, hein? Uhum. Ô, Glória. Eu também tô de listra. Cara, a lente tá toda suja. Ah, só um pouquinho. Também tô listrado. E até o Lucas, né, Lucas? Os homens estão todos de listra, né, Lucas? Dia dos pais. A gente tá indo pro culto. Culto das 9, né? Que é o primeiro culto do dia. Uma coisa aqui, essa câmera. Vamos fazer. Vamos voar? 1, 2, 3 e... 2, 4, 8. 1, 2, 3 e... Eu acho que o desfoque não é tão bom. Vê? Gostando? Eu lembro quando fazia isso comigo. Nossa, que dia! Claro! Lindo dia, né? Lindo. Parece que vai ficar quente. Parece? Bota coisa, senão o sol bate. De rai. Ok. O pessoal já entrou. A Vanessa fez uma pequena bagunça ali dentro do carro, derramou água. Tava ali limpando. Dia hoje continua lindo, claro, né? Acabamos de chegar. O culto está começando agora.
His power. But today, can I challenge you? Can I ask you the question? How is the helmet of salvation functioning in your life today? Has it become a trophy that you've hung up and it's collecting dust somewhere? Yeah, a long time ago, at some point in time, I forget the date and the time, but... Eu não queria comer barbecue, porque é a última vez que a gente comeu barbecue, que a gente tá rolando. Esse é o problema, né, mano? Eu tô rolando. Hã? Até hoje. A gente tem que controlar a quantidade. Vamos controlar a quantidade hoje, hein? Eu vou no quilo hoje. Na barata e... Não tem como errar, né, mãe? Não tem como errar. É aquilo ali da Z. Então, beleza. That's it. Ó, a ideia foi da Valença de vir aqui. Então... Que é isso? Espaço, vida saudável. A ideia foi sua de vir aqui no Casa Brasil. Brazilian Beauty. Mostrar Salmão pra vocês a frente do Casa Brasil. Eu acho que... Outra vez eu filmei, mas eu acho que eu nem postei o vídeo, né, mano? Tô com uns 4, 5 vídeos filmados sem estar postado. Mas esse eu vou postar. Olha o outro terreno vazio aí no meio. Eu esqueço de terminar o vídeo. Aqui, ó. Olha o terreno vazio aí também. Aham. Uhum. Nossa, esse é grande. 16,000 feet. O que é isso aqui? Vinde a mim. Como é que é o nome? A Igreja Assembleia de Deus. Lembra que eu me engano? Os primogênitos. Livraria Cristã. É aqui. Casa Brasil. Ai. Muito bom aqui. Vamos comer porque é bom demais pra comer. Comer bala. Vamos lá. Uou! Não pode botar a mão na leite, né? Não pode. Ele botou aqui, ó. É? Vamos papar, neném? Vamos papar. Você tá comendo muito churrasco, hein, Luca? Você tá aqui. Ó, tá. Vamos ver o prato do Albertinho. Esse é o primeiro prato, primeiro, né, tempo. E você, Luca, vai comer o quê? Você vai de buffet também? Buffet? O que é buffet? Não, buffet, você vai no... Sim, eu vou olhar ali. Ei! Sério? Que isso, rapaz? Sério? Então vamos lá, suco de maracujá, a Vanessa já pegou. $3. Não sei, eu vou ver. Quanto que é o rodízio? Rodízio é $14,99, $15. Você pegou no peso ou no rodízio? Peguei livre. Peguei livre. Livre também? A Vanessa é uma pessoa livre. Vamos ver o prato da Vanessa. Você tem um ponto aí. E esse aqui é o meu prato. Tô no filme da minha mãe porque você tava... Minha mãe é light. Suco de maracujá. Suco de maracujá com carne. Como é que tá aí, Lucas? É mistura perfeita. Desmaiado com dia, Lucas. Hum? Olha quem chegou. A nova delícia. Grávida do pedaço. O outro já tá lá, ó. Ô, Ricardo. Ô, Ricardo. É, esse aí. Ricardo Motor. Ah, não esqueça de assinar o canal do Ricardo Motor, hein? Olha, irmão. Nessa tela não pode, viu? Ele entra no menu mais complicado. Aquele ali é o prato do Ricardo. Primeiro. Ó, o carro deles acabaram de sair. A gente já tá no finalmente aqui da banana. E não vai dar. Deu até tristeza. Não é, Thelminha? Tô triste não, tô bem feliz. Obrigado, hein? Valeu mesmo. E esse cabelo ao vento aí? Hum? Legal?
E aí, Lucas? Como é que tava o almoço? Hã? Como é que tava o almoço, Lucas? Hein? Acabamos de sair da churrascaria. E a avó assim, Felipe? Tá todo mundo cheio. Vovô. A voz eu tive minha avó com saudade de mãe. Agora! Tá todo mundo cheio. E acho que a gente vai no mercado agora comprar um requeijão que a Vanessa quer. Vanessa, ela sente mais, vocês que vão, a Vanessa sente mais falta das coisas do Brasil do que eu. Porque a Vanessa tá aqui há 4 anos. Eu tô aqui há quase 20 anos. Então, eu já sou mais acostumado aqui. Vamos seguir viagem. Comprometido. Mercado. E olha lá, papai! Olha lá, papai, Lucas! Lucas! Delícia! Vocês vão ficar aí? Não, a gente vai lá, esse calor aqui. Então vambora. Lucas! Minha mãe está... Amazing! $2.99. Pacote meio quilo. Pai, o negócio hoje em dia é filmar o feijão, pai. Eu ouvi dizer não, que o feijão... Feijão não. Eu vou filmar o feijão também, Guri, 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 guri. Não pode botar a boca aí. Toma. Toma a torradinha. A gente veio aqui fazer só uma comprinha básica. Cadê o carro? Lá na rua. Ah. E acabamos enchendo o carrinho. Com $79. Camarão, água com gás, pão, doce. Queijo Minas. Queijo Minas, requeijão. Biscoitinho, polvilho. É. Encontramos mais um. Eu sou bem feliz da gente morar perto assim de. E ter um cantinho do Brasil perto, né, amor? Ah, é? É bom demais. Eu acho isso um privilégio. Eu também. Mom? E aí, mom? Como é que tava o teu almoço do Dia dos Pais? Tá melhor do que o ano passado. Passado, vocês lembram, eu comi um salado sentado no meio fio. Eu vou pra vocês aí do sul, sentado no cordão. É. Mas tava bom igual. Nada. Mas foi tão engraçado que no ano passado eu nem pensei, eu só falei, e aí, amor, como é que tá o almoço do Dia dos Pais? Com a boca cheia. Engraçado. O dia tá muito bonito. É? Como é que tá sendo o seu Dia dos Pais? Nota 1000. Ali, ó. Ali atrás. Pessoal, temos aí com a família, né? É. A família tá bem, tá com saúde. O que mais a gente quer? Né? Uhum. Isso aqui é importante. That's it. Ficou tão legal, né? Ficou. E Lucas? O presente que você deu pro Dery esse ano, qual que foi? Ai, que lindo, amor. Presente pro papai. É a mão do vovô. Vovô Bebê. Do papai. Não, vovô Jorge. Papai Felipe. E o Lucas Delícia. O Lucas Delícia. É. Que lindo. Que legal. É. Mais o quê? Ficou tão bacana, né? Só falta terminar. Eu quero botar o nome do meu sogro, do Felipe, do Lucas. E o Happy Father's Day. Ficou muito bonito. Tem que ver. Ganhei uma agenda também, que aqui eles chamam de diário, né? Com pockets. Estarei preenchendo ela. Feliz Dia dos Pais. E esse aqui, o cartão. Acho que é o cartão que eu mais gostei desde que eu conheci você. É? Acho que sim. Sério? Você vai ler? Eu vou ler, posso ler um pouquinho. Aqui, ó. Peraí. To my husband, my special blessing. I give thanks to God always for you. Muito legal. Eu sempre falo isso pra ele. Eu sempre agradeço a Deus pela vida dele.
Aí quando eu achei esse cartão, eu achei tão maneiro. For all the happiness you bring to our family, for all the wonder and joy you bring to my heart, I love you so much. Thank you. Happy Father's Day. As coisas eu escrevi, né? Isso de novo. É isso aí que eu gostei mais, né, amor? Que bom. Claro. Mas eu só escrevi Feliz Dia dos Pais, agradeço a Deus pela tua vida. Você é presente de Deus nas nossas vidas. Obrigado por ser um pai presente e que sempre me ajuda, pois a responsabilidade de ter o Lucas é tão grande que sem você eu não conseguiria. Eu te amo. Agradeço a Deus pelo homem que você é e pelo exemplo que você é. Não só pelo homem, mas também pelo temor de Deus que você tem. Tenho orgulho de você, porque você sempre está melhorando, aprendendo, crescendo. Não tem nada que eu peço que você não faça. Não faça, né? Aí eu botei te amo, te amamos. Se fosse preciso voltar no tempo e viver tudo de novo para estar com você, eu viveria. Eu viveria. A nossa vida não tem graça sem você. Sei que o Lucas ainda não escreve, mas a felicidade com que ele te espera todos os dias de estudo. Muito legal. Fala sério, foi ou não foi o melhor cartão? Claro que foi! Te amo. Dá beijo. Ó o ciúme, ó o ciúme. Lucas! Ó o beijo, Lucas! Ó o beijo. É, quer beijo também? Beijo, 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 beijo. Ih, dá beijo da mamãe, dá beijo da mamãe. Não tô afim não, velho. Quero mamar. Né? Então tá, galera. Esse foi o meu dia dos pais. Meu pai e minha mãe acabaram de sair agora. São... Que horas, seu amor? Não faço ideia, amor. Esse vídeo fica pra posteridade, Lucas. Um dia você vai ver esse vídeo. Filho do Lucas, filho do Lucas. Olha lá, neném. 2016, dia dos pais. Um abraço, um beijo pra todos os pais. Eu sei que não é dia dos pais do Brasil, né? Não. Mas igual. Feliz dia dos pais da América pra todos. Até mais.